Boa noite, que tal? Que anda por aí xa? Benvidos Unha cuarta feira máis uh, Iba a dicir o reto do digo xuevo. O apuntamento lusófono Que tal? Como estades? Antes de que me esqueza, que eu quero dicir xa ao principio que vos quero agradecer a todos, tantos que estades aquí con nós en todos os directos, como aos que nos vedes na na os os sábados na na que dúas que se está emitindo o apuntamento lusófono pola mañá. Eh, acá estades aí porque, bueno, este brillo brillo non entendo, a ver se si para eh, o que dicía, que, que graciñas tanto os que nos vedes en directo como os que nos vedes na que dúas os sábados porque están saindo unhas audiencias moi boas e a verdade é que, pues, que nos pon moi contentos porque iso quere dicir que vos gustou que facemos eh, bueno, o Rodrigo tamén está moi contento ver, está moi. hola Rodrigo ali eu estou contento <laughs> Ves que contentos estamos Então, está tudo vai. Na... Tudo ben, fantástico Ótimo. Por bueno, acaso é... fundo que brilha, não sei porquê. Estás hoje estás brilhante. Ah, sim. És uma ah. estrela. <laughs> então, tu que tal? Eu, olha, eu estou eu muito bem, estou muito contente também. ouvir dizer que está a ser um sucesso na, na, na tele e, portanto, estava a ver o jogo, estava a ver a Dinamarca, porquê? Porque. Olha, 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 olha. Ai, sim, claro, é verdade. Vou, tu estás triste, que... tu estás triste. Bom, bueno, eu já te dissera que a mim o fútbol vai um pouco igual, mas, claro, a ver, depois mas, do Mas olha, Leon, eu fiquei. Eu fiquei muito contente porque eu sou metade português. Metade Não, aliás, é aliás. Eu sou, uh, sou 45% português, 45% italiano e 10% galego. Ai, ai, é? acabaram <laughs> ah, E se fazer que, que pouco, pouquinho a pouco vai amedrando até chegar aí... Hum, que este é a, um igual terço, ao. a um terço É 33,33 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33. Periódico uh, galego <laughs> Acho que sim conseguir Olha. Olha a chuva no meu apartamento Olha. Ah, uh, é já, verdade Já não, já não chove conta, conta. Já arranjei uma caldeira nova Já troquei sim. a velha a velha, uh, aqui queremos uma seleção galega. Eu também acho que era giro ter uma seleção galega. Já não chove, já troquei a caldeira, portanto já tenho uma nova e, e já não chove. Aproveitei, troquei a Sanita também. A quê? A Sanita. O, é o, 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 cagadeiro. <laughs> o cagadeiro. O cagadeiro! Como é que vocês chamam? O Adder! O, o Walter, o Walter é um amigo meu, é o Walter. Não, o Walter, o Walter, o Walter. que pelos tenho Jesus. A ver, conta-me, é o Walter? é o Walter. É parece o mal, o mal do da Guerra das Estrelas, o, o Dark o Dark Vater, <laughs> Ele é uma sanita, é uma sanita. É uma sanita. É uma sanita, é uma sanita, uma sanita preta. É um Dark Vater em galego. Uma Sanita negra. Sanita é. em português. Sim. Sanita sim, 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 sim. Negra, preta, negra. Preta. Em, em galego é um Váter uh, negro. Que em inglês é um Dark Vader. Que é o, cia, que é cia, o mal já da guerra dos Estados vater Já. Váter também significa retrite. gosta também. O, nós também, pode ser retrete. Ah, vale, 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 mas, vale. mas tens de dizer assim: retrete. Não pode ser uma retrete, se não é uma sanita. Se queres utilizar a palavra retrete, retrete, tens de dizer retrete. Retrete. Isso, com cara em cara enfadada. De, assim. De... de retrete mesmo, de cara de retrete. <laughs> Também bem, é, vou ao serviço. Sim. Vou ao serviço e vou trabalhar. É parecido. Olha, pode servir -se, eu também. É como é como decides de forma assim fina e uh... um, vou à casa vou, vou à casa de banho ah, vou ou isso. então aos lavabos. Ah, vale, nós também decidimos. vou ao lavabo não ou não? Eu creio que sim. Aí pode parar de brilhar isto, a um aponhar nerviosa. Estás muito não sei, brilhante. O que lhe passa? Estás super brilhante. <laughs> de tocar oh, na é? câmera. não me gusta não sei o que te passa bueno, dá igual. mas então, olha foi boa a tua já semana te, já te pude sim sim sí, sim sí, sí. eh, já te pude dizer duchar então Bueno, duchar não que tu não te duchaste sim, sim agora quando quando quiser já posso ainda não duchei quando quiser quase para aí um pouco mais mas olha é engraçado porque isto começou contigo a dizer as graças e, e, e há bocado eu falei co, com um colega de trabalho que me dizia, ai, como é que eu digo obrigada em galego? E eu, assim, olha, por acaso não sei. Porque não deve ser gracias. Porque é demasiado que, espanhol, acho que não ia ser. E é como se escreveram aqui, que é graças. Graças, sim. Sí. Sí. Hmm. Hmm. <laughs> Interessante. Hmm. Hmm. Interessante. <laughs> Porque também ah, se dá graças, dá graças a Deus. Agradece, agradece a Deus. Sim, sí, está aí. Escrito. Olha, está aí. Graças. Olha, boa. Tinha oh, esta gracinhas. dúvida. Era o que também podes dizer gracinhas. Ah, mas gracinhas é, é para bebê. Não ah, Não. Diz-se muito. É? Diz-se muito, gracinhas. Gracinhas não é uma graças pequenina. Não, não, não. Não, tipo, ah, é, não um é assim como... Yo qué sé, estar hablando con cualquiera. Pues no sé, que dices gracias por educación. No, me decir gracias, eh, pues dices, bueno, pues gracinhas, tal, hala, chao. Ah, es tipo, olha, va a ir... No, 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 no. no. <risas> <risas> en plan, yo qué sé, por cualquiera, por cualquiera olha cosa. ¡Oye, o filho de Quim Barreiros! <laughs> Filho de Kim Barreiros. É o filho hum, dele. Estás de conha. Quem? Vamos a ver. É... Filho de Kim Barreiros. Porque, és mesmo o porque... filho do Kim? <laughs> não é, não é. Estes coitou no falar é puxo esse nome. <laughs> se si for o verdadeiro Barreiros. filho de Kim Barreiros, chamaria-se, não sei quem, Barreiros. Zé teria Barreiros. Um nome, teria... Como se... Tem filhos? Eu? Não, o Kim Barreiros. <laughs> Tem. Deve ter muitos. <laughs> Por <quê>? Pelo mundo. <laughs> não sei, não sei. Mas vai, é vai. Cá também se diz obrigadinho, como estavam a pôr. É, Diz-se: ai, ah, obrigadinho, mas é como é que. Sim, mas, mas, mas é mais quando é a brincar. Ah, olha, obrigadinho. Tipo, ah, imagina, não, não. diz assim, ah, olha, ajuda-me, ah, estou muito peso, muito peso, ajuda-me. E a pessoa ajuda tipo, com um dedo, e tu diz, olha, obrigadinho. Ah, vale, é. vale. Não, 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 aqui não. Porque é sempre somos riquinhos e amorosinhos, claro, por isso dissemos assim. A minha mãe também fala uh -huh. sempre com diminutivo: ó oh, filhinho, estás com fuminha. Queres comer um almocinho? Queres comer um bolinho? Beber uma aguinha? A minha mãe também fala assim, é tudo aí. É, ela é riquinha também. Obrigadinho é, eu. Obrigadinha. A madrinha, madrinho. Ah, ah, Muito sim. Muito bem. Foi nada, pois, pois aqui é estamos. Eu queria te dizer que que eu, a passada quarta-feira. que, que estuve non sei se durante todo o directo, pero eu cara ao final notábame super cansa, cansa, ou cansada, cansa, cansa ou cansada, cansa. En portugués é, é cansada, pode cansada. Poxa, vale. Eh, valen as dúas en galego. e eh, digo, "Holin, o Rodrigo vai pensar que non estou pasando ben." É marchei así pouco dándolle voltas a cabeza para casa, é que estaba moi cansada a semana pasada, porque estuve de mudanza. Então não estava sem energia nenhuma. É, mas não, mas eu, é eu, eu por acaso pensei assim, será que ela tem Covid? Não, tá, não, não. Estou a brincar, estou a brincar. O que melhor? <laughs> não, não era não, nada, não não. não, não digas isso, olha. Bate na madeira. Vocês também fazem isso? Bates na madeira? Sim, sim, sim. É, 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 é. Tá com a madeira. madeira. Pois, pois nada, não, não me passava nada, simplesmente porque estava um pouco reventada, verdade? Porque não parei. Mas agora já está, já está tudo listo. É que as mudanças são um pouco... Uma são, muito merda, falando, claro. são. são muito São sim. muito cansativas. São. Sim, sim, espero que, que me toque mudar-me dentro de muito tempo. Olha, Como é, seguir... é, muda é mudanças, mudanças. Em plural. Sim. Não te uma mudança. Podes ter uma mudança de vida. Tipo, eu estou solteiro e vou casar. É uma mudança de vida. Mas quando mudas de casa é sempre mudanças. Porquê? Porque é muito cansativo. Porque não pode claro. Soma, claro. claro. É, é, que é muito cansaço. Tem é. sentido. Pois eu tive muitas mudanças. É, <laughs> é tive muito, muitas. As, as mudanças não param. Muito cansaço. É muito cansas. É. Muito cansa é, é eu, eu, eu também não gosto nada de mudanças. Bom. Mas eu gosto. Eu gosto de montar e desmontar móveis. Gostas? Os parafusos é, e tirar os parafusos, não é que realmente isso não tu que fazer porque já está. Foi para um sítio que já está mobilado. Claro, como é que então, dizes? Mobilado é que eu ia dizer, mal eu ia te dizer em castelã, é, amoblado será? Amoblado é que eu ia dizer amueblado que é em castelhano é amoblado, amoblado, então já está. Mas, claro, eu estou cansada porque tinha um montonazo de coisas. É que nunca sabes o que tens, o que, tens que mover. De verdade. De verdade. Eu às vezes esqueço-me de um pé em casa. Vou trabalhar, esqueço-me do pé. Quê? <laughs> esqueço-me do pé. Que eu nunca um pé Olha, gostas, tu, tu gostas do Dragon Ball? Ai, pero que fantasia de calcetins! Pera. Bueno, é o Vegeta. Espera aí, peraí. peraí. Sí. Conhece o Vegeta, deixa eu ver sí. se eu não caio. Sim, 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 sim. Aqui na Galega eh, temos, a, a, temos os debuchos dobrados ao Galego. olha, sí, é sí, bonito sí, já vejo. Já vejo. Eu não te assim nos meus porque são normais. São meus. Também tem os outros. E agora sujei a cadeira toda. Também tenho os outros. Também tenho do Son Goku. E do Também. Goku. Sim. É, é, é pois, pois nada, pois para a próxima semana atrás outros. Bueno, espero. Tá bem. <laughs> espero que <peguem> <laughs> Se tomar bem, se não tomar bem, são isso. Ah, vale, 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 vale. Vale, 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 vale. Ai. Olha, nós temos, cá, olha, estou aqui a falar de falar de. de se podemos falar da dobragem portuguesa de Dragon Ball. Nós temos, cá, temos uma versão do Dragon Ball no, no YouTube que é gozar que é brincar. E então, são uns, um, umas pessoas do Norte, não sei se são do Porto, mas são com sotaque do Norte, que eh, gravaram em casa a falarem eles por cima do Dragon Ball e só dizem disparates e é muito giro. Ah, pero do em si não há, não, porque tu já me contaras que ou oh, há, do brasil ah eu do, do sim do dragon Ball das coisas que são para crianças ah só do ah cake, vale cake. eu pensei que, que não que o viado é tudo um original não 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 o, o, as coisas que são para crianças temos dobragens ah, vale, vale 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 também há em galego ou sim. Há só em espanhol sim, há sim. Em não galego? não é o que te dizia que bueno, eu vi o um mogollón de pequena o o dragon ball é, e viste é também possível. o pokémon Si, sí, pero eso no lo no había en galego, creo. No. E este okay, tartarugas no. ninja? También, pero eso tampouco había. Uh, oh, es que ahora... No, eso no lo no había en galego. En galego eh, teníamos un Goku, Shin-chan... ¿Conoces o Shin-chan? ¿Qué va a hacer? ¿Qué Ya <laughs> pensé que iba a bajar los pantalones. <laughs> no, no, eso no, no vou, no vou No voy. Ay, por acaso, ahora, por acaso no tenho unas cuecas, eu tenho unas cuecas da Marvel. umas do... cuecas, umas cuecas, as, as cuecas, como é que chamas o interior? Calções, calções, sim. Calções esses são calças curtas. Não, não, boxers, não. boxers. Sim, também. Pero... e tem outros? Espera aí, espera aí, espera não é bragas, Ou das rapazes, as cuecas. Das das raparigas. Sim, sí. como se chama o das raparigas? Cuecas. É, le... Lingerie. Non, home, solo o... Igual é, que as tuas... É, é, é cueca. cueca. Tamén. Ah, é que eu pensei é, é. que, era, pensei que eran as bragas, as cuecas. Vou, vou buscar umas bragas bonitas, ver aí. Este hoje está por, por ensinar aí eh, toda a roupa interior. Calcetins em português? Pois que non o diga ele, porque eu non tenho nem eh... Pero, tio, que é filho de Quin Barreiros? É que estou flipando. A ver, filho de Kim Barreiros, que eres? É, Rodrigo. <laughs> Eu, pergunta... acho que tomei... Eu acho que tomei bem no outro dia e pus para lavar. Não tenho aqui. Ai, bueno, não passa nada. Claro. Eh, perguntavam aqui que como se diz calcetins em... em português. Como é que diz o quê? Os calcetins. Ou que tens tu do. Meias. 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 Meias também tem meias, <laughs> são meias. É, vale, pois é, nada. Se não nos podes ensinar as cuecas, essas pois já, já pode. Mas eu acho que estão lavadas. Mas agora não vou lá, não deixa para chamar. Tá. Olha, sabes onde é que eu comprei esta t-shirt? Onde? Aqui, Nova, jo Nova York. Sim, onde é o Little Italy, Little Italy. Ah. Já alguma vez foste? Não, hoje é lá, agora não É um bairro em, em Itália É um, um, um quarteirão Como é que vocês dizem quarteirão? que como... é um quarteirão? Imagina, quatro ruas assim Um bairro Chamam um bairro, ok Em Nova York Que é como se estivesse em Itália só existem italianos, só existem restaurantes italianos, hotéis italianos, é tudo ita italiano. É como se fosse mesmo Itália, no meio de Nova York. É, não há um assim galego. Um desses para o galego. Há hum, que indagar. Acho que não, porque aquilo tem. Depois ao lado tens o Little China, que, que é há, a China. Sim, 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 sim. Só que em, o Little Italy são quatro ruas assim. Portanto, é, um, é um, barrio, um bairro. O Little China é... São 50 ruas assim. Sim, que com mais China, sim. que é grande. E foi lá que eu comprei esta t-shirt. Há muitos anos. E gosto muito dela. Aliás, já está toda gasta. Já falta cor e tudo. Sim, sí, bueno, mas é... é... É um recorde também. Na viagem. É, é, é. Por acaso, eu não sei. Quando é que é a final do europeu? É na próxima quarta? Hum... Pois não sei. Se não sabes não tu, sais. estar mais metido nisso. Não sei. Pois cá diz-se quarteirão, quando é assim quatro ruas. Um Sim. quarteirão. Não pois não, nada, aqui não. barrio é quarteirão, também temos. Quarteirão? Quarteirão. Aqui dizem que é sábado, afinal. Ah, ah então já não vem. Não. Se fosse sábado ou domingo, será? Se fosse quarta, eu vinha até. Todo nu, não, pintado mi... com as cores de Itália. Mas melhor que não, porque senão eh, ibas me estar eh, nervioso. Aí vais estar. É melhor não. É melhor não. <laughs> é melhor não. Bom, o que te vou dizer? Já que te falei da mudança, vamos eh, ver aí umas coisas. Está bem. <laughs> a ver. Okay, hoje, hoje nem repassámos, vamos repassar. Ah, sim. Sí, não. Sim. Sí, sim sí, ou não? Não. Repassámos depois. Tá bem, tá bem. Já repassámos. Estamos a repassar. Sí, já. Vai, okay, sim, já sabemos tá todos. Já sabemos todos, Rodrigo. A ver. Eh, em galego temos móveis. Mas também se pode dizer móveis. Porque há eh, palavras, a terminação em ble eh, por exemplo, amable, pode ser amable, não. Ou amável, amável. Amables ou amáveis, pode ser, é, é com plural. No plural. Então, é, eh, isso que, que a, o dicionário permite as duas opções. Eu, eu, por exemplo, digo moble. Moble é mobles, não digo móveis. Pero o que valem as duas. São, são correctas as duas. Portanto, mobles, Ou, ou móveis? Sim. Nós cá é móveis, mas uh, com B, com B, que é móveis. até então, é igual ao vosso sim. móveis, mas, mas móveis. Sim, sim. sim. Diz é, lá. É, é, é tal qual, móveis. Boa, é os Vai. móveis. É, é logo temos o telefone o móvel. É o telemóvel. <laughs> é que, é Telef... que mas vocês dizem só o móvel, não é? é, só, é sim, o móvel. Sim, móvel, o móvel, sim. sim. É, isto é o um móvel. Portanto, eu tenho, eu tenho o um móvel. Sim, sim. É a que que. Ela é, o é móvel. A diferença. O de casa, o que está na casa, é o telefone. Ah. Telefone, que é o vosso telefone, acho eu. É sim. como em italiano, que é o telefone. Uh, o, o, o móvel uhum. é o telemóvel. Vale, Isto é... também, mas olha que também podemos dizer móvel. Também podemos dizer móvel. Ah, vale, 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 vale. vale. Para mas aqui, é, mais, é mais gíria. Diz, diz. Não, que te iba a dizer que, que. que é assim um pouco raro, não? Que que diz. Porque em plural seria telemóveis. Telemóveis. Então é o mesmo um armário que um teléfono para vós. Porque Depende. tudo é móvel. Mó o armário não cabe no bolso. Já, pera. Tu, se <laughs> si, si, si vais por aí e é, diz. Ai, rompeu, -me, rompeu -me o meu móvel. Não sabes a que te refires, já não sei se isto num contexto. Porque é verdade. Não, está um contexto. Sim, sim. Mas, mas usa-se telemóvel. Mas imagina, quando tu pedes o um número. Um número... Ai, aí, estaba aquí un mosquito. Un mosquito. A mí anda me moscas aquí, mira, é que estou, estou vendo que, que me vai aparecer por aquí como outro día o Luz. Estaba en directo, eh, eh estaba me todo o rato por aquí, Mo non sei dir rato, perdón. Estaban todo o tempo moscas apareciéndome por aquí, son as pesadas. Vou, vou traer flis-flis. Perdón. O que é, que é o flis-flis? Ah, para matá-las. Sim, sim, sim. sim. <laughs> não, não Diz uma blim, coisa. Há claro, uma, uma raquete, raquete tipo de ténis. Raquete. Sim. Sí. Elétrica. Sim, sí, que as queima. Pero... Ah, Gusta, de queimá-las. Adoro. Eu, no meu trabalho, nos estúdios, onde eu gravo a novela, é, é no meio do campo os estúdios. Sí. Muito, muito grande. E então aquilo é no meio do campo. E há muitas moscas. E então há muitas raquetes dessas. E elas ficam assim. Tu um assassino? De Anda por aí matando moscas. Moscas, só moscas. Só moscas, vai, vai, vai. Olha, eu nem aranhas mato não ah. mata animais mas as moscas sim e mosquitos porque os mosquitos eu tu ouves os mosquitos a voarem ouves consegues ouvir sim, sim, sim. É, é, é é horrível, horrível. Sim. eu quando estou a tentar dormir e ouço um mosquito no quarto totalmente para cerca ademais cada vez mais cerca é eu como eu não consigo eu tenho que levanto me meto os óculos senão não vejo liga a luz e fica assim à procura do mosquito e tem que o matar, se não consigo dormir. Já, já, já. Sim, a verdade é que são, são uns É, Pois, pois, bueno, conquistávamos isso de. Ah, ia te perguntar por causa do telemóvel. Quando tu queres pedir o um número a alguém? Sim. Conheces alguém, um amigo, ou não sei o quê? Ah, dá-me o teu número. É número também que pedem? Sim. É o teu número? Ok. Sim, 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 o número. É. É bueno, iso que que me parece gracioso porque telemóvel. Claro, vós xa sabedes ao que vos referides, pero se si, se si móvel é o noso móvel, é o noso móvel podía ser o que en Castel o, o que sería o, o telemóvel. Está pillando, porque para é o mer, claro. <laughs> Não percebi. Não ah, percebi. dá igual, é igual, são trabalhadas, <laughs> dá igual, venham, vamos continuar. Não percebi que eu estava a ver aqui agora a seguir, o um móvel. O um móvel. Nada, que dici... é uma parvada, Rodrigo, é que vos decidiste móvel, tanto para o nosso móvel como para o nosso móvel. Que, é que nós temos palavras diferentes. e vós, só tive um momento. Eu como sim. um barba, pois. Hum, é, por isso, Fizeste o, uma so, piada. Mano. Uma piada. Uma piada era uma, uma brincadeira. Uma brincadeira? Ah. Ah. Sim, sim, sim. sim, sim. sim. Olha, estava de no... brincadeira, sim, mas de brincadeira, mano. <laughs> não, não, não foi isso. Eu estava a pensar. porque eu estava a pensar. Não foi por é... mal. É, vale. É logo, temos. A palavra móvel é imóvel que. Que, <laughs> não é... <laughs> que não é o mesmo do móvel. É isso que eu estava a ver. Este móvel é igual a outro móvel ou não? Não. É o móvel é imóvel. Bo... É que vejo aí que bo... tu tens te móvel crime. O móvel de um crime. É logo imóvel. que é para ti imóvel? Que está... Que está quieto. Claro, pois não é igual. Algo móvel é que se move, algo imóvel é que não se move. Sim. Sí. Sim, sí, sim, sí, sim. Sí. Mas então vos, Então vos Móvel é... Usado só no contexto de um crime. O móvel do crime. O móvel do crime. Pá, não sei. O móvel de um crime. O Espera mó... aí. Vou procurar toda dúvida. O que é que é o, o, o móvel de um crime? Isto é o, o móvel é, o crime. é, é crime. mas isto tem outro nome. Isto tem um é o, é o não, pode ser o móvel é o motivo de um crime. Mas mas no, no na, falando normalmente tem outro nome. Isto deve ser o nome mais técnico, que é o móvel. Mas não sei. Bom, bueno, mas se é assim, logo há outra palavra. Mas olha, eu não sou criminoso, não sei. Eu nunca fiz nenhum crime. É o motivo si, do crime. Sim, bate moscas. Mas não chega a ser um crime. É o celular. Celular, <laughs> celular é o celular de telefone. Também é chamado isso. De... Não, celular diz... Em português, não. É só Em italiano é um celular. É tipo um celulare. celular. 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 É que só não é tudo super bem em italiano. É, Ita celular. o italiano é ótimo. italiano não, é bom porque... É giro. É giro. É, é, de, é de caralhada. Não vejo esta palavra. Por isso que o móvel em português móvel Celular em é, no Brasil. Em tambor, okay, okay. Okay. <laughs> pois é, italiano também, italiano também. Celular em PT do Brasil, pois. Vale, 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 vale. Que bem esta gente que nos resolve dúvidas. Em vez de resolver nossas dúvidas, resolve-nos lá gente a gente. Tipo, tu, tu, tu agora, tu agora é que, que vamos repassar. E repassar. Vamos vou repassar que boa repassar. falta nos vai. No, no uh. A ver. Estou aquecer. Então vamos lá. vamos Boas noites, Esther. Muito me gusta aprender galego contigo. A ti, gusta te falar português comigo? Encanta-me. <laughs> Muito bem, mas agora. Guarda... Foi Sim, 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 bem, mas repito tudo. Tá, vou repetir. Boas noites, Esther. Moito me gusta aprender galego contigo. A ti te... A, a, a ti... Mm, outra vez. Mm. Boas pois, noites, Esther. Moito me gusta aprender galego contigo. A ti gusta che falar portugués comigo? Vale, só unha cousa. Pero é unha cousa... Mm, Cocina. Unha cousinha. Eh, nós, en galego, eh, normalmente, as, as, as... Exactamente, as preguntas en galego é cara baixo. nós non preguntamos a ti gusta che falar portugués comigo? Non. nós non falamos así. nós dicimos a ti gusta che falar portugués comigo? Comigo. Ah, é para baixo. Comigo, comigo. <laughs> é para baixo, comigo. Sí, é para baixo. A ti gusta che falar portugués comigo? comigo? Comigo. A ti a gusta, te gusta, falar... A ti gusta che falar portugués comigo? a ti gusta che falar português comigo? Ben, moi ben. Así xa, ah. perfecto. O ese te gusta che xa o pronuncia perfecto. O de portugués ainda lle queda traballo. A min queda me mi traballo. Português comi portugués comigo. No. Ah, non, te... a ti. Ah, a vai, mí, así a que mí. me dicían a, a, min, a min o ese. Se... A ver, di português. Portu... Português. Português. Ah, ben, ben. Português. Si, sí, si. Sí. Rodrigo da Equipe apresentar o Luar claro, gostaria o que é o Luar? creo que xa te explicara unha vez, pero xa fai tempo é un programa que hai na TVG que que se emite os benres pola noite, é un programa que tem a un... historia da TVG porque leva moitísimas eh, temporadas É, bueno, pois pues é un um programa así de, bueno, de entretenimento, vai xente, ah, a música. Ah, já sí. já falaste, Sim, sí, sí, já me lembro. Entón, pois, pois que nada, que se si queres presentar, movemos aí fios. <laughs> é basta o <laughs> presentador. <risos> Vamos os dois, apresentamos os dois. Ai, bueno. Era, Pode eu, ser? já, eu já estou, eu, eu já estou, não digo, eu igual já não me querem ali. Oh, claro que é. Ali foi meu pai. <laughs> este, este filho do Kim Barreiros tem muita piada. Sí, oh o filho, sí. oh filho, do Kim Barreiros. És, és galego ou és português? Agora Eu creio que é galego. É galego, não é? A ver que diga ele. A ver, filho de Kim Barreiros. ímos-lhe apoiar um nome para não dizer filho. Como lhe podemos dizer? O Kimzinho. É. <laughs> É <laughs> uma mistura, é uma mistura. Olha, mistura. Pode ser um. É, ah, porque o Kim, mira, já sei. É de pai português, que é o Kim. Ela é logo a maia galega. Por isso é uma mistura. Olha, esperto, pai. Foi esperto. Kimzinho parece-me bem. Também. Também é minha. É Viegas, concordo contigo. Também me parece bem. Olha, vou repetir sim, sim. tudo, pode ser, para ver se... Sim, dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Acorda-te da entoação. Ento... Comigo. Boas noites, Esther. Bora, bueno, bueno, espera. bora, <laughs> espera, espera. Este pessoal é na, na, nas perguntas, não é do, todo o tempo. Ah, Mas, ok. Pois, porque nós fazemos ao contrário. Quem gosta de falar português comigo, em português é comigo. Em vocês é não, comigo. Não, não, não. Okay. é para baixo. Nós é para baixo. É para baixo, ok. É para baixo, não é? É deixa-me preparar. Sim. Pois é para baixo. Boas noites Esther. Muito me gusta aprender galego contigo. A ti gosta falar português comigo? Vai, vai, vem. Bom? Sim, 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 tá muito bem, muito bem. Muito bem. Agora toca a mim. Agora serás tu. A ver. Boa noite Rodrigo. Gosto imenso de aprender português contigo. Tu gostas de falar galego comigo também? Eu adoro! É? Ah! Não <laughs> te entenderam? Ai, vale, perfeito. Foi ótimo! Outra vez, Sim. outra vez. Agora... A ver. Boa noite, Rodrigo. Gosto imenso de aprender português contigo. Tu gostas de falar galego comigo também? Boa. E fizeste bem que foi também, que é para cima. Vê -se, vê -se. Gostas de falar comigo. Gostas de falar galego comigo também? Talvez? Ah, muito bem. Oh, tiveste a estudar. Esta semana estudaste muito. É, sim, com o garagem da vizinha, com que aprendeu <laughs> português já te disse, para o ano. Com o pai Ai. do quinzinho. Sim, sim, exato. É muito bem. Agora muito bem. que toca. Esse sotaque está a melhorar. Mesmo. Está muito bom. É que eu também vou eh, cada semana vai subindo porcentagem. Bueno, eu era 100% galega, pero agora sou 90% galega, 10% português. Até que me deem a dobre nacionalidade. Estamos <laughs> muito Já disso. passa por eu... norteña, bueno. Pois é, uma... que me queres ver, não estás fazendo muito bem Ai, pera, que bom, mulher colorada! Uau, o, a terra, estás a ver? Está... Ai, Estão todos bem. do teu lado, muito é, é verdade, bem. Venha a <laughs> machacar o Rodrigo, eu venho, o Rodrigo, fatal, todos contra o Rodrigo. Sim, sim, sim. Ninguém gosta de mim esta semana. Não, não, não hoje Os chitocas ser amigos meus. Pois és tu, és tu. São os teus amigos. Convidaste-os -te todos. Não, tenho aqui amigos também. Muitos. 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 Sim. Olha, está o Xavier. Eu não tenho. <laughs> o, o Xavier está a dizer que eu também falo bem português. Obrigado. Tu também falas bem português? Ah, mas não falas tu? <laughs> eu, eu, sabes o quê? Eu falo super bem galego. A pergunta é: qual dos dois seria capaz de falar o idioma do outro daqui durante 5 minutos? O pato Donald. <laughs> A ver, eu posso intentá-lo. Espera, dá-me um segundo aqui. Me... Estou todo o rato assim. Vou, vou... Queres um lenço? Queres que eu te mande um lenço? Eu tenho aqui lenços. Olha, por acaso não tenho lenços, mas tenho aqui um envelope. Posso lhe mandar o um envelope? Eu mando-te o um envelope. Ai, perdoa. O que, que faz? Eu vou-te vou mandar o um envelope e tu açoas assim. Não, não, chatinho, te chatinho. Te queres que te mande? Olha, ai, mas pô, tem... perdão. É que se não me estou todo o rato assim. Estou todo, tenho... todo o tempo. ai, Que eu digo mal, Rodrigo. Envelope. Não pode ser. Envelope. Ah, é o sobre. Olha, olha queres saber uma coisa engraçada? Isto é líquido para os olhos. Por causa das lentes. Que eu uso lentes Sim. de contacto. Hum. Pronto. E a minha mãe tem lá em cima um líquido destes. igual. É do mesmo tamanho, do mesmo tudo. Também sim. é da, da comunidade europeia. É tudo. Sim, sim. Só que é para o nariz. Ah, para as alergias. É, é confundista, E eu estava sem óculos no outro dia. Eu vi o líquido lá e pensei, ah, é o meu líquido dos olhos. Peguei, pus nos olhos o líquido do nariz. Bem, fiquei assim. É que que <laughs> não conseguia abrir os olhos. Pensei que ia ficar Ai. cego. Ai, que louco! Mira que, Mas que, não que fiquei cego. Hã? Mira que se quiser cego, fala boa. Después, quê? Ah, Después, depois, quê? Depois, te, tens que aprender. Galego. Galego, que aprender galego em, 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 em gestual. Em gestual. Em linguagem gestual. Ah, gestual. Tem sentido, claro. Que gesto. Sabes falar linguagem gestual. Eu já aprendi algumas coisas. Isto era, está tudo bem. Uh, acho que assim era, olá, ou assim. Eu aprendi algumas coisas em linguagem gestual. Eu, eu não sei, não sei. Alguma coisa também me ensinaram, mas que já não me acordo. Parece-me muito complicado. É, é mais e... difícil o galego. Mas eu... Pero, pero eu a, a língua de signos não é igual em Espanha que em Portugal. Eu pensava que era internacional. Por acaso também pensei que era. Pois, digam-me aqui as minhas fontes que não porque tenho fontes, sabes? Tu tens fontes? Quem são Eu... as tuas fontes? As minhas fontes são... É o ministro. Aquele que tu não querias que tivesse a ver. Quem quer era? era o feijó. O feijó. O feijó. O feijó. <laughs> mira como te acordas. Estás é Rodrigo. Há uma novidade que não esperadas. Imos jogar a... Em que língua fala? Quem? Tu? Tu falas em, em galego. É tu? Mira. Não quero ir de sobrada, mas tu... Eu acho que falas português. Hum, mais ou menos, fala alemão. É que, é que a semana passada em é, te algum vídeo para saber se tu é, sabias diferenciar entre galego e castelão. Sí. Esta semana íamos fazer algo parecido, mas a diferença é que eu não vi os vídeos. Hum. Eu não sei o que vai aparecer aqui. Eu creio que temos que adivinhar os dois. Mas é só se é galego ou castelhão? ou... Não, não sei, não ou... sei. A mim disseram-me que pode aparecer qualquer língua aqui. Olha que eu falo muitas línguas. Eu falo 23 línguas. Ah, sim, venha. Eu 44. <laughs> O é... que te vai dizer, pero... mm. suponho que é que a mim eu... não me ensinaram os vídeos, então suponho que. Sabes algum... como é que este devia ter uma música de fundo, que era a música do Eye of the Tiger? Tan, tan, tan. tan. Ah, tan, tan, tan. Tan, tan, tan. <laughs> tan, tan, tan. tan, tan. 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 Sí. tan, tan. E, e vamos ver, mas é o que é, um desafio para ver quem é que acerta mais. É, suponho, suponho. Sim, sim, mas suponho que alguns vídeos serão mais fáceis para ti e outros para mim, então... Bom, hum... vamos bueno, ver. Okay. A ver um mas não digas, vemos o vídeo, mas nin ninguém diz, <laughs> ninguém diz. Vale, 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 comentamos, fazemos assim um... Sim, mas ninguém diz qual é a língua. Vale, Depois vale. no fim de cada vídeo vale. contamos até três... E ao o, três dizemos. Os irmãos eram das cruzadas, pois, havia que os ir chamar para vir com o enterro. Mas não havia quem fosse capaz de ir lá. Nós andávamos, as moçotas todas com por esses campos, por essas tapadas, só tornávamos das hortas, porque a rila comia, depois nós não tínhamos o que comer. Depois dançávamos, jantávamos-nos ao pé das paredes, dançávamos umas com as outras, batíamos umas nas outras. Eu sei que é, tenho a certeza. A ver, eu creio que também, mas é um pouco. Podemos primeiro escutar? porque tenho dúvidas. O, os avós eram das coriscadas, havia que os ir chamar para vir com o inteiro, mas não havia que eu fosse capaz de ir lá. Nós andávamos, as moçotas todas com a res por esses campos, por essas tapadas, só tornávamos das hortas, porque a charrila comia, depois nós não tínhamos para que comer. Depois dançávamos, jantávamos -nos ao pé das paredes, dançávamos umas com as outras, batíamos umas, umas nas outras. Eu, agora sim, é que ao princípio escutei na mal Hum, pero é um pouco raro sei sei no que fala, mas bueno a ver é que, se não se pode dizer que que falo não fazer assim eu vou contar até três e quando eu disse é três cada um diz o que é que acha que é vale, vale. um dois quatro <laughs> <laughs> bora, bora Um, dois, três português. português Eu também acho que é português Sim. Mas é um português muito parecido com galego É um Sim. português É um português é que... da terra Que falam assim, acho eu É um português do Gerês, Do norte Claro, é que é o que te vou dizer Eu vejo é, que é português Mas não fala como falas tu Não é, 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 é do interior, hum. será? Sim, acho que é. Sim. Al, alguém sabe a resposta? Vizinha de Castro, mira, aparece aí, de Castro Laboreiro, a dois km da fronteira com Galícia, claro, claro, tem sentido. Tem, tem sentido. em 1979, onde é que tu estavas em 1979? Pois eu ainda me quedava tempo para existir. Sabes como é que se diz cá? Em Portugal? O quê? Onde é, onde é que eu estava em 1979? Ah, como se já disse. Andava de colhão em colhão. Do meu pai. Trocava. Agora todo, agora está outro. Agora Tadu, agora está outro. Brincadeira. Não se creio, não se creio. <laughs> Eu não podia dizer isto, desculpem, desculpem. Nada, Ups. Rodrigo, eh, temos de que despedir porque te acabas de portar a fatal. Eh, a próxima semana não vai haver apuntamento nos acabamos aqui, e o Ora, tá logo. Não, que vá, não passa nada, vai passar. Não passa mas, nada. É, mas é, mas é, mas por acaso é parecido, é, é, é porque é o, misto, é o misto entre português e o misto entre galego. E aqui está, é uma senhora que está no meio. Claro, claro, claro. Vale, vale. Posso... Vamos para o seguinte. É complicado, estou bem. Né? Ela é o corpo que se alimenta e contém nos seus vasos este idioma, através do qual expressamos a nossa forma particular de ver e de estar no mundo, pela voz e pela pena de poetas e prosadores. Sabes o que é? Sim, graças com cara de circunstância. Não, eu sei qual é que é a profissão da pessoa. Como? Que, Se... que sabes o que é, Paulo? A, a profissão, o trabalho. Ah. Como é que dizes profissão? Profissão. Então, qual é a profissão deste português? Pois, mira, não, não sei porque não estava escutando. Não, não tem Esla... a ver com o que ele diz, tem a ver com a maneira como fala. Ah, vale, diz, é que, se me perguntas o que diz, eu não, não sei, porque estava só tentando um, colher palavras, assim que parecia cura. O que é que é cura? O que dá à missa. Ah, exatamente, é o padre. o padre. Vocês dizem cura? Sim. Ah! cura a ah. cura é do, é uma cura eu fiz uma ferida ao e é cura sim nós também fazer a cura de algo o que passa é que o cura a cura é feminino o cura é masculino também padre é igual um padre... o cura a cura é igual sim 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 nós temos bueno, nós cá é o padre o padre o padre Casares não era uma série é, um, sacerdote também di. não sei se queres que se, bueno, se queres ou se queres todo mundo em geral volver a escutar ou se decimos já ah na um dois três português. português sem dúvida é um padre Ele é o corpo que se alimenta e contém nos seus vasos este idioma através do qual expressamos a nossa forma particular de ver e de estar no mundo pela voz e pela pena de poetas e prosadores. Terra razão. terra razão, que se que está pinta de. Português jortir. de onde? De Viseu é de Viseu. Porque aqui... fala assim, ele disse é o corpo sei não sei que não sei que o Zés. ele como o Zés, que é um padre de Viseu. Eu aqui é não tenho nem ideia. Eu é. sei, sei, sei que é português, mas eu aí já. É do Viseu. Do Sul. Do Ouro, um baixo. Ai, que bizarro. É o. Hipo? É um hipopótamo? <risos> <risos> oh. Não tem que dizer Hipo? <laughs> Soluço! Oh! É um soluço. soluço. Ai. É que é não isso? dizes soluço Não sei. A ver se estou dizendo hipo. É não, não... eu creio que não sei de hipo. Como é que se não diz? Sei. Ai, não, não sei. Impo. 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 soluço É que eu, fi... é eu perdi tudo. Sabes o que é, Rodrigo? Que eu fiz um... Um... um digo te eu sobre isto. É só tão. parva não. Que eu digo mal, que já não me acordo vês que parva baixo um. É que, Anda aí, que tá aí uma mosca, tá? Eu vi, Anda. eu vi. Sí, Queres sí, que eu te sí. mande uma raquete daquelas elétricas? Sí, por favor, por favor. <risos> <risos> o que passa é que ainda que me está molestando, logo dá-me pena. Daquela de onde é o que fala, pois de onde diz o Rodrigo, porque eu não tenho De ideia. Viseu. Eu acho que é de Viseu. É o ideia Aliás, Sim. até acho que a pessoa chama-se Padre Guilherme. É o Padre Guilherme. Ai, lo, tu já o conhecias? Conhecias? É um padre, o padre Guilherme, é um padre super moderno cá em Portugal. Ele tem Sim. Instagram e tudo. E é DJ, é DJ. DJ. É, é. é, vai é festa. Então vai festar depois da missa? Faz. É o after. É o after, é after all-hour. a é... missa, é logo há a procissão. É logo já. De certeza que temos aqui pessoas a ver... Que conhecem o Padre Guilherme. Ele é muito conhecido cá. Ele, ele é muito conhecido, o Padre Guilherme. Mesmo. Inclusive, Acertei. Como acertaste, Rodrigo? É de Biseu. É não podemos ver. Não há uma contém. foto. Ai. Ah, não é, padre. Ah. Nada a ver. <laughs> pero, pero, não Dizem é nem da zona que dizia nem nada. É de Cabo Verde. Onde é Cabo Verde? Então. Então o quê? Cabo... Cabo Verde? Cabo Verde isso, é isso em... é para o sur? Não. Não, não é em Portugal. Ah, ah! É o é Cabo Verde. Vou-te mostrar ah! onde é que fica. Ai, Deus, que paro. <laughs> vale. É que eu... como, como, como o señor Cerro de puxou aí, cerdaches de cheo Cabo eu, Verde pues, a, é aquela acertou. coisa vermelha Que sí, si, home, que sí si. Bo... Então o que? Não era nem padre nem, nada Não era nem de Viseu <laughs> no, nada, nada É que eu pensei <laughs> que, que se referia ao senhor Cerro de Vega com esse rótulo a que acertaras na zona Então eu estava, é lá onde é o Cabo Verde de Portugal É, é, é um país lusofalante que sim, que sim, que sim, que sei por mira tu que nem, nem DJ nem padre Fogo. nem nada falhei tudo, mas olha que o político e o padre mais ou menos é a mesma coisa um político e um padre, não é? sim, é parecidíssimo o trabalho é mais ou menos a mesma coisa a profissão um político fala para as pessoas do país e nós acreditamos. O padre fala para os crentes que acreditam na palavra que ele está a dar. O, o, de um lado Sim. tens o lado, acreditas na fé, no outro acreditas na cidadania. Mas o trabalho, Sim. mais ou menos, se bem que os políticos roubam e os padres não. <laughs> bárbaro, bárbaro. Mas. Cá em Portugal, agora não sei se soubeste, a semana passada houve um caso de um padre português de Lisboa que foi acusado de roubo e de assédio sexual aos, aos paroquianos. Por bem. Foi. Foi um grande escândalo. Normalmente normal, normal. Foi. Mas pronto, regra geral os padres são boas pessoas. Os políticos? Depende depende, não vou dizer que não sou se alguém está a ver, depois pux, vou, pagar, vou pagar mais de imposto não vou dizer pá, está aqui um mosquito, mal Mataste olha, não está-me sempre a fugir -o. É... mas como é que se diz cá um mosquito que foge muito um mosquito que foge muito sim, que não, não é. consegues apanhar sabes como é que se chama? não cabrão <laughs> Rodrigo, hoje que estar-te nos -dindo. Rodrigo, <risos> Rodrigo, <risos> brincadeira, brincadeira tudo brincadeira, carajão, é a mesma coisa? Mas ah, o que não se pode dizer? Vá-me dizer, já é que sim, um é, caralhão. É isso é muito feio. Caro, tu pode dizer o que queiras, logo eu mas eu não digo as neiras, eu não digo as neiras. As neiras que eram? É as palavras feias. Ah, é que confundas as neiras com as piadelas, as piadas, ou como, como as piadas. era? Piadas. Piadas. Brincadeiras, brincadeiras. Brincadeiras. Ou piadas. Brincadeiras. As neiras... As neiras bo boca, bocaladas, em galego. Bo bocaladas, ah, bocaladas, bocaladas. Aqui te soa porque tu já relacionas algo Não posso, hum. não posso dizer, não posso. Carasas pode se diz... que é caraças? caraças é é o é geneira. Hum. Hum. caraças é o mais é não é a geneira, mas não. é tipo e é, caraças é tipo ah fogo. Caramba, foda-se. Foda não isso não isso não se pode hum. dizer. Vale, vale. Caras, caramba. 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 Caramba, parece uma música. Né? Vamos, Vamos dançar uma caramba. Caramba! Caramba! <laughs> vale, caramba. É caramba. É caramba. Caramba! caramba, caramba. caramba! Ai, mas oh. por que você me põe assim o fundo? É que a parte. Mira, eu juro-te que estou peinada. É com isto. Põe assim os pelos assim. É, estás com o pelo cinzento. Cinzento. Como cinzento. Cinza. cinza. Gris. Aqui Gris. é eu não entendo. Vou fazer uma coleta. Mas ficas bem com o pelo cinzo. Não. Mas tu Por que se põe assim? Não sei. Bate na câmera. Bate. Bate. <laughs> ¡Jolines! ¡Carafio! Vou fazer Cara. así, mira, dame igual. Logo, as que me peinaron, vou a me rifar por estar facendo isto, pero é que me estou ponendo nerviosa co pelo. Bueno, mira, que chegue a dicir. Eh, logo imos seguir vendo máis vídeos, porque ainda... O sea, eu xa que non os vim, pero se sí, que eran máis. É, pero mentres. Ah, pa cá número... para mim, mim ela já viu. Ela já viu. Não, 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 ela está me a enganar Ela já viu. Não, não, não. Rubinho. O que passa é que a mim, o, o senhor se retuve Diz-me. Não me disse quantos eram, mas disse-me que havia mais. Então. Ok, ok. Então. Então. Mentres e morrer o verbo trair. Que é tra trazer. Trazer. Mira, por favor. Mira, dá igual. Eu vou apagar a câmara é, é, é só um das... plano rádio, vale? Porque me estou colhendo dos nervios Porque tudo está mal <laughs> Não, olha, o, o teu cabelo está ótimo Como é que se chama o que tu fizeste? Cai é rabo de cavalo Rabo de cavalo Para o rabo não era o cu É, do cavalo, que é assim É tipo a cauda É que é a coleta Bom, pera, isto não é uma coleta Isto é uma... Uma merda. Não tem <laughs> Ai, não se pode É uma coleta. Ok. Rabo de cavalo. um rabo. de cavalo. Um pois gostar Um rabo de cavalo. Rabo de cavalo. Coleta. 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 Vês? É bom, Vês. é bom. Então vá, lá aí o verbo é traer. Sim, é bom Trazer. Trazer, trazer. trazer. Já me vais ainda melhor. Aqui sim. Estás ótima. Eu, eu, eu às vezes penso que estou a falar com uma portuguesa. Verdade, eu às vezes não. também. <laughs> eu às vezes digo, pera, eu era galego ou era português? Ora, aliás, eu em casa, às vezes começo a falar com a minha família e eles dizem, estás a falar galego? Eu, posso... eu igual. Tu é, tira. não é? É que me passa exatamente o mesmo, Rodrigo com Ai. os teus móveis novos quando falas com os móveis novos <laughs> armário olá. O, o armário mas tu és portuguesa ou com a Sanita quando falas com a Sanita diz olá Sanita tudo bem e a Sanita pensa, Sim. vocês Sim. usam bidés na Galiza ou não não como assim é os usamos hospitamos ah têm. Não tem. Se que há, pero. pero. No, não se usam. Creio que os usavam mais do que se usam. Vos usavam Então, Como é que vocês fazem? <laughs> Somos uns porcos. Pois! pois. É que, não, é que a mim faz-me confusão. A casas de banho que não têm um bidé. Juro-te, faz o mesmo. Oh, é uma coisa. Olha. Tenho isto aqui dentro guardado para falar há muito tempo na minha vida. A ver, Como... a ver, a ver. A ver. Espera. Metes o bandeiro na ducha e é arreglado. <risos> <risos> a ver, dime, dime, dime. Imos debater. Deba -de debater, debater, debater. Anda aí, Hoje é para deixar as toalhas e lavar os pés. O bidé é mais essencial do que um frigorífico ou do que um fogão. Porque imagina. Que é o com Onde cozinhas? Um forno. Ah, um forno. Hum. Aquele com, com, com chama, como é que chamas? Onde metes a panela? A panela é, é, é a sartén. É, é assim, redonda com mango. Tichola, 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 não charté. Sartén, onde é que metes a tijola? Mango. Que também fiz um digo aqui. Não tenho, perdão de Deus. Onde é que metes a tijola? É, é, na vitro. <laughs> ah, tens vitro cerâmica. Não... E quando é gás? É fogão. Disse, é disse bem. Um é um fogão, sim. Fogão, é um fogão. Fogão, Portanto, fogão. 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 É um... Fogão. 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 Portanto, onde é que o bidê? Frigideira. frigideira. Como é que se diz? Frig... tijola Não, em português. Ah, frigideira. Frigideira. frigideira uma frigideira ou uma panela que é outra grande onde faz a massa o esparguete é no quê ah a pasta é um um, um, um casso uma pota que okay. um, um casso é uma mais em italiano no, cazo, Não, casso não casso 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 Cazzo. <laughs> cazzo Pota! Pota, uma, é uma um, pota é um polvo pequeno, o polvo. Maura. Um pólipo. Como é que se chama um polvo? O polvo. O polvo. O Sim, pequeno, polvo. como é que chamam? É Polvinho. pota? Quem é pota? Pota! Pota? Pera. Em Pera. português. É um, um polvo pequeno. Não é um polvo pequeno, é uma espécie de polvo que é mais pequeno. É uma, espé é uma espécie entre a lula e o polvo, uma mistura. Imagina, um polvo pai encontra uma lula mãe e fazem o amor, nasce o, a pota. É que, é que a ver, tá me dizendo que aqui também se vende pota em vez de polvo. Espera aqui, faz é muita graça. Pota... Ah, pota ou lura-pota. Claro, lura chama-se ou a mais, pero lura-pota... É, é que faz é muita graça que digas. É uma mistura entre polvo e Eu não sei o que é. É, é lura, deve ser é lura. lura. É difícil. É nada é, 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 é uma pota. É, estou me imaginando uma pota de pota, de, de utensílio de cozinha. Não, não, não. Isso não nasce assim. Há pessoas que fazem... Não, mas imagina, onde é que metes? No fogão. Fogão. No fogão. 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 Diz-te o filho de quem, O fogão. Obrigado, Kinzinho. No fogão. Portanto, isto tudo para dizer o quê? O bidé é mais importante. É importante ter bidé num banho. bidé... o É muito importante. Porquê? Se vais. Fazer. cocó. Cocó. Que eu já sei como se Cocó e xixi, sei não dizer. Ves? Como é que se diz cocó em galego? Caca. Caca. Vais fazer a caca. Como é que fazes a seguir? Vais tomar banho? Sabes que eu não tomo banho. Eu preciso do bidé. estar me dizendo que tu não te banhas. Nunca. É, nunca. Uma vez por mês não, estou a brincar mas o bidé é essencial, sim. o bidé usa-se muito, até se chama o lavar as azeitonas cá. Da... mudar a água às azeitonas sabes o que são azeitonas? as azeitonas sim mudar a água às azeitonas é lavar assim. não, não, não é... É... Ver, não me confundas. Pero podes pero, dizer, mas sim, bas não eh, a verdade é que na miña casa, meus avós é, é, é meus pais, si que si que teñen, eu creo que si que lle ou que se lhe dava, ou que ainda lle dan uso, porque na minha casa hai vida. Pero nos pisos nos que estuvei aqui en Santiago non había vida e eu non o uso. É como di como ben dicía un sábio aí no chat que non me acordo como se chamaba, Toalhinho, toalhitas para bebês. É o Quinzinho. É ele, ele, ele sabe. Ah, muito. o Quinzinho. O Quinzinho é sabe. sabe tudo. É uma toalhitas. pessoa culta. As tualitas de há... bebê têm um problema. Que é o quê? Que limpam, não lavam. Limpam, não lavam. Mas logo já te duchas à noite ou pela manhã ou quando te duches. Sim, mas imagina, a meio do dia vais fazer uma caca uma Faz uma, uma, caca. uma caca como é que é? lavas-te? não? ou imagina, já tomaste banho vais-te deitar, mas dá-te vontade de fazer a caca depois como é que é? é pois nada, pois se, se já te duchaste ou ainda não te duchaste limpas-te com uma toalhita quedas limpo é logo os sete duchas. Está uma conversa, é uma de, conversa de... Merda. De caca. De caca. <laughs> em Portugal não há é papel <laughs> higiênico. É. Mas o papel só limpa, não lava. Pero, claro, fica... efetivamente. E, o papel... Vamos a ver, Sim, o papel é um pouco guardado. Que, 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 que só te limpas com o papel. Mas se tens uma toalhita, já está. Eu acho que aqui também tem a ver com outra coisa, que é... Se és solteiro ou não. Se fores solteiro e estás a dormir sozinho, ah, faz uma caca, limpas com tua lita, tá bom? Não, vais dormir não, não. agora. Não tenho que ver com ser solteiro, não. Aqui é eu era guarro, não. É está. Mas sabes que há países, há países que têm uma mangueira as chanitas. Sim, as... sim, é verdade. Eu vi vídeos. Isso é o futuro. É, eu acho que isso é bom para as mulheres, para vocês, para nós. Hum, hum. Por quê? Sim, mas, mas é muita força. É perigoso. Bem, não, não passa nada. não Colocas-te eu... colocas tudo de forma estratégica para que não seja peligroso. <laughs> Doutor, não sei. Eu acho que é perigoso. Acho que é perigoso. Aliás, eu agora quando vim para esta casa. Deram-me essa ideia em vez de pôr o bidé para pôr uma, uma mangueira, mas a mim assusta-me. Porque eu acho que tem muita força. Pois já puxou. igual se pode regular a força, não? Não sei, eu não, não, nunca utilizei. Olha, eu vou, vou usar um dia destes. Venha, assim, desistiu. E olha, agora te vou dizer uma coisa: tenho um amigo meu, ator, cá em Portugal. <laughs> que é bastante conhecido, eu não vou dizer quem é, que ele não usa papel higiênico, só consegue usar toalhas. Então, quando vai à casa de banho, molha a toalha na água e limpa-se com a toalha. É só toalhas. Espera, vamos ver. Espera que a gente está muito mal da cabeça. São atores. Os atores são malucos. Espera, espera, espera. Toalhas pequeninas, as toalhas. Não é toalhas de banho. As toalhas pequeninas. Sim, pequenas. Espera a ver. Então ele se vai à ca... tua casa. Não, não deixa não de ir vai. Ao banho Não deixa entrar. Ele que vai lá fora. Serão toalhas pretas, tinha aqui. <laughs> Olha, toalhas pretas dava-se. Já, já podem ser. Eh, que, me... que perguntavam aqui algo. Espera, que diziam? De... Que é... Ah, não, não me perguntava. Dizia que o bidé é bom para lavar os pés. Também. Estás a ver? Imagina, vens do trabalho, estás cansado, não vais tomar banho. Santinha, não vais tomar banho. <risos> <risos> não, não me rodeio, é que lavas, não os, lavas os pés e lavas a zona íntima. E está bom. O bidê é bom para isso. É o um, é um mini duch, um mini, o um mini banho. Sí. Pero logo xa te das o baño completo. E xa está. Pa, podes non querer dar. Podes non te apetecer tomar Si, si sí, sí, eres porco, volvemos ao mesmo. Se, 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 <laughs> se non te queres... Sabes que eu... E xa seguimos. Sabes que eu ora no, no piso novo ao que fun teño bañeira. Ah! Estás a ver? Podes pôr assim ah, Sim. com água quente e espuma. Pero, pero ah, sigo-me duchando, sigo-me dando duchas. Claro, pero a ver, vou ao, ao de antes. Tu pensas que eu me levanto pela manhã e tenho tempo para estar assim na banheira, três horas, a não vir trabalhar. Olha, eu levanto-me de manhã, vou correr com os cães e vou tomar um banho. Eu levanto-me duas horas e meia antes de sair de casa. Não. Mim, é mentira, mim... não levanto, não. Não, <laughs> não. não, não, não. Igual assim, um dia que esteja mais relaxada, que tinha tempo, sim sí me dou um banho. Mas se não, sempre... Picho. Ai, não pode parar de brilhar. Isto tudo verdade. Que... Está a brilhar imenso. Parece que estás num filme do Terminator. Olha, mas vamos continuar com o verbo. Agora, Isso, íamos, íamos lá. Ai, que sonha, um son cedez. Jesus, venha, ímos. A ver, como bem dizíamos antes, eh, trair é trazer. Até aí, tudo claro. Fácil. Fácil. Vale. Oh, eu traio, em português eu traio na relação. Tipo, eu tenho uma amante ou tenho um amante. Eu traio. Pero traio como verbo de trair? De trair. É que é trair traiçoar. A traiçoar, exatamente. Ah, ai, ai. <laughs> ai, ai. Pois em galego não. Em galego é trair. Ai, que forte. Pois. Eu traio a minha namorada. Poderia dizer em português. Ou meu eu não, tu podes, eu não. Não, eu não traio. Eu, não eu traio. também não. <laughs> é, Para um galego, eu quero traer. Eu traio uma borracheira. Venha. Há uma canção que diz assim. Vós como dizes borracheira? Bebedeira. Eu traio uma bebedeira. Ou no norte usa-se mais borracheira, borracheira. também. Pode ser, pode ser uma borracheira. Pois há uma canção que diz. Eu traio... Unha borracheira Si sí, De viño Que auga non bebo Mira Ei, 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 ei E o trago da borracheira De viño No, no, no é lenta, é lenta é. Oh. Eu traio Unha borracheira si De viño que auga non bebo, mira, hey, mira Maruxiña, mira, Ei, hey, mira como veño. É o miudinho. Miudinho ou algo así, cantar miudinho, sí. É, bueno, é que, mira, non preparei, non, non hai, un, non hai, un, non está preparada a canción. Se si queres un sino para non estar escrita. Mas, mas, mas tem de ser mais uh, rápida, senão é, é, Não, que tem uma é... borracheira. É ótima, é bonita, é gira. É no gira? Seguinte, é gira, é muito gira. Ok, então na próxima Está. cantamos isso. Na próxima, traio-te. Ai, ah, o um mosquito. Epá, eu pois não mira, consigo apanhar. Hoje, hoje aprendemos o verbo trair e a semana que vem. O que faz? Estava a pôr o clipe direito. Is... Sabes o que é? Eu não tenho a chave de casa, e então eu abro e fecho a porta. Sim, bueno, claro, sim. é que mais. Sim, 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 sim. sim. <laughs> claro, claro que sim. Eu Mas também. então, como é que é? Diz lá o verbo, Venha. como é que é? Eu traio uma eu... borracheira. Eu traio uma, uma borracheira. Em, em, em português? Eu trago. Eu trago. Mas eu... sabes o que faz? Eu trago. Que trago é de tragar. Espera aí. Não, isso é beber. Ou de, é be de um trago. É beber. Se for Pero de uma quando, vez. Quando... Não, não. Eu não. trago é do verbo tragar em, em galego. Tu quando bebes ou quando comes, logo tragas. Depois de masticar, tragas. Engolir. Mastigar, perdão. Engolir. Fazer hum. Hum. É engolir. A engolir. É engolir. Espera, é isto. Eu olha, perdido. ainda bem, olha, Jorge Mendes, obrigado. Sim, beber de um trago também pode ser, que é quando bebes um penalti, faz assim, zuque, tudo de uma vez. Ah, sim, sí, sim, sí, sim, sí, sim, sí. já sei o que dizes. Espero, para eu que dizia é que me faz graça que o verbo trair seja eu trago. Porque é de tragar. Vale, o, o, o primeiro pessoal já é está logo ti traes ti traes vem ou esse final a é ver ti traes ti traes traes ti traes vem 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 traes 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 de um I, é traes traes Bem. ti traes sim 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 ok sim, em português tu trazes Quanto som, ai, aí! Sonaram muitas coisas. A ver? Tu? Tu? Trazes. Tu trazes. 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 É o tal som de, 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 das abelhas uh, ou, ou, ou das serpentes. Trazes. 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 Era o peito de trazes. É? trazes. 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 Sim, sim, sim. Vale, perfeito. Ele, ela, você, trai. Ele, ela, você, trai. Muito bem. que aqui, é, aqui está? Que é como o nosso verbo trair. Ele trai, mas seria com i. Mas sim. o som é, é igual. Estás a ver? Isso pode dar confusão em sim. português e galego. Sim, sim. Se eu é... não pode dizer assim. Não podes dizer. Ele, ela, você, trás. Ele, ela, você, trás. Boa. Trás, parece que que disse assim, eu que sei. Trás. Uma trash. porta a fechar, trás. Trás. Sim, sim. Venha, a ver. É, nós, nos outros, nos outras traímos. Nós. Nós nós sim. nós nós outros nós outras traemos bem nós trazemos no, nós nós trazem, trazemos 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 ok é vos, vos outros, vos traedes. vós vos outros vos outras vós vós vos outros vos outras traídes. Okay. <laughs> És uma borboleta. É, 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 não, paro, não paro com isso. Parecem umas asas de borboleta. Vocês também dizem borboleta. Ai, minha Olha, está a ver vocês dizem borboleta também. Borboleta, é borboleta. Bolbureta. Borboleta. Bol, com L, borboleta. Borboleta. <laughs> tá tão bem. Borboleta. Vale, a ver. É, eu vou seguir. <laughs> é, queda um, não? não. Vós, vós, vós outras, outros traedes, esse dizíamos Vós, vós outros, vós outras traedes. Vós trazeis. Ah, espera, digo bem, não diz bem. Traedes. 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 É vós trazeis. Vós trazeis. Trazeis. Sí? O que é isso? O, o rotacismo? É o quê? O rotacismo é o melhor deste mundo. Que dixo do rotacismo, a ver. Todos non é rotacismo, é? é rotacismo. Pero que pasou co Rodrigo? Parece que o dixo con rotacismo. Sabes o que é rotacismo? Non. Mira, primeiro acabamos a lección porque senón non enganchamos e non acabamos. Está ben, está ben, está ben, ben, ben. E logo dimos facendo algún británsi no que é rotacismo, vale? E eles, eles, <laughs> vostedes traen. Traen. Moi, ben, traen, traen. Traen. Moi ben. Eles, elas, vocês, trazem. Eles, elas, vocês, trazem. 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 Boa. Vale. Não era cambiar um S por um R? Aí te vou explicar o que é o rotacismo. É que o rotacismo, que não rotacismo. é um rotacismo, como já te dissem, eu sou um Que? Ah, pues que a decir algo. No, no. Respiraches así para falar no. no. para pensar, pa pensar, era, era para vivir solamente. No, no. eh, pois é, que eu son de Berín eh, En Berín é eh, máis zonas Que realmente non sei se si é Na miña comarca Supoño que máis zonas así de Ourense e tal eh, Eh, temos unha forma de falar que cando hai un S no medio dunha palabra ou cando un S separa dúas palabras eh, nos cambiamos mosca nos cambiamos ah, que S. Que... S. nos cambiamos ese S por un R por exemplo en vez de rotacismo rotacirmo. en vez de xornalismo xornal... xornalismo Uh -huh. En vez de... Vou no dicir mal, pero é que é unha cousa que dicimos moito. En vez de Dios mío, que, que está mal, que é meu Deus, pero en vez de Dios mío, Dior mío. Dior mío. Ok. E é maravilloso. É incrível. Porque é moi bonito. É lindo. É, é, sí, sí. É iso, que Dior, Dior mío non, non se pode dicir porque é Deus, pero era un exemplo, porque é unha expresión que... Mm, que de muita gente seria Deu Romeu Deu Romeu Deu Romeu é galã é como se fosse o o, o peraí, como é que ele se chama? pera, não existe, é, é, é meu Deus, foste... não, é, não é Deus o, meu é meu o, Deus o António Bandeiras diria Sim. Deu Romeu porquê? porque ele é muito galã diria. porque, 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 porque não, ele pega Pero non, é, é meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Pero o que o é, pois, pues, eso, é, é, é un, un R cando de, na fada, solamente, é? Eh? Logo, sí, escribimos sí, sí, sí. correctamente. E logo, malirmo, por exemplo. En vez de malísimo, é malirmo este rapá. Malirmo. E, e logo tamén me pasa, é que eu non me dou conta, ar veces. ar veces. ar veces. Ás veces. ar veces. E quando quando um S separa duas palavras, anda aí a mosca. Quando um S separa duas palavras, também é rotacismo. Às vezes, a mim sabe me dizer, às vezes. O rotacismo não existe só no galego. Não me deu tempo a ler. É uma espécie. Também é uma aparece espécie... em outras muitas línguas. Em, em italiano, <laughs> quando as pessoas de Roma, da zona de Roma, que falam hum. romano. Que é uma espécie de dialeto, hum. também metem os Rs em vez dos L's, por exemplo. Sim, sí? não sabia. Pensei que, que só o lo... só passava aqui. Mas, isso, pois mira, vou te pegar o rotacirmo. Para se te ver. Para. Sim. Sim. Ri! Para ser ri, não, não dá. Ri. Como? Como? En vez de si, sí, que é para pôr o r, né era? No. Ah, non, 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 iso só pasa cando vai dentro... no medio dunha palabra separando só as veces. Non non é cambiar as Ar, veces, as veces. As veces, as veces. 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 veces, Pero non é cambiar todos os s por rs, non. No. non. Non, nos entenderíamos. Ai, ai, ai. Ai, ai cu, cu. cucu. <laughs> A ver, eh, creo que ímo seguir vendo vídeos. Ok. Bem, aí, vamos lá. Em termos de entrar, isso aí, há é sempre uma coisa enorme, ruim, para o pescador. É que quando a gente tiver já ilhas aqui fora, coisa de três, quatro meses de viagem da costa, quando o mal estiver na naval, a gente já não vai voltar para trás ou para a Zouga, depois da Algada, ou para, para a Vila Franca. Ah, isto é das ilhas. Eles falaram assim. Isto é parecido que há oh, oh, talentais. É importante isto. Uma coisa. Isto é percebe? Porque tem tenho família de Nisa. E as pessoas de Nisa também falam assim. E sabes de onde é que isto vem? Isto é dos Açores. Com a certeza. Mira, é. mira se, se, se me pides que te resuma o que disse. Não entendi <laughs> nada. Para nada de nada. Não sei que. Caralho, eu estava dizendo. É, vamos vamos, vamos, vamos ouvir outra vez. Podemos ouvir outra vez. Não em é termos de entrar, isso aí é sempre uma coisa enorme, ruim, para o pescador. É que quando a gente tivemos já ilulas aqui fora, coisa de 3, 4 quatro meses de viola da costa, quando o moto estiver arrebentando na barra, a gente já não vai voltar para trás. Ou para a Doga, depois de depois da Algada, ou para, para a Vila Franca. Ele está a falar Franca. de qualquer okay. coisa. Assim, ele está a falar de qualquer coisa que eu acho que foi um barulho, porque alguma coisa arrebentou. Mas não tenho a certeza. Agora, o sotaque é claro, isto é português dos Açores. Sim, português tem que ser, mas não sei que di. Eu também mais eu oh, metade das coisas louco. não percebo. Mas que ele que fala, está inventando. Não, não, ele fala com o sotaque dos Açores, que é muito parecido com uma zona do Alto Alentejo. Estás a ver? As pessoas estão todas a dizer Açores. Açores. Exatamente. Não. Porquê? Só que eles francês. Vês? Falou... É que a mim havia coisas que... Eu não ia dizer por si, dizia uma burrada, mas eu estava pensando a mim isto parece-me francês. Churuchu. O que passa em é que, que logo de percebia de... Aí, palavras que via é que era simples. português, mas uma churuchu que me parecia uma francês. Coisa... Em... em termos de entrar, isso aí é sempre uma coisa... E não me ruim a Poucos Casu é que quando a gente tivermos um já ele, Lulas aqui fora que eu já quatro meses de da costa. Quando o moto estiver a levantar naval, a gente já não vamos voltar para trás ou para a Zouca é da Ligada, ou para, para a Vila Franca. Assim é. que ele... tem uma coisa francesa, e eu estava pensando assim: a ver, Esther, isto é português, não vais dizer uma burrada que se rindo de ti, mas juro-te que estava pensando. Mas sabes que é interessante isto porque uh, uh, os Açores não. Mas a zona do Alentejo, os alentejanos não falam assim, mas há uma zona do Alentejo, que é uma zona de Portugal, no Alto Alentejo, há uma zona do Alentejo que fala assim, igual aos Açores, que é, ou eu muito me engano, mas a minha família é de lá, a minha família portuguesa, a parte portuguesa, é de Gafte, que é perto de Nisa, que é dessa zona do Alentejo, eles falam assim. E tem a ver com o facto de serem a maior parte imigrantes portugueses que foram para a França e depois voltaram. Hum. Portanto, tem a ver com aquela. Na altura, e depois da guerra, antes da guerra, depois da guerra, perto da Segunda Guerra Mundial, que muitos portugueses foram para a França, porque cá passava-se fome. Sim. E, e depois fizeram lá a vida, ganharam dinheiro sim. e voltaram. E sim. são as, as pessoas dessa zona do Alentejo que falam igual aos açorianos, que é engraçado. Porque tu tens os Açores, né? tens Portugal aqui, Portugal. Sim, sim, né? sim. Depois tens a Madeira que está aqui. E hum. tens os Açores que estão aqui, já quase em, em África, não é? Sim, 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 sim. E estas pessoas daqui falam igual... A pessoas que vivem no Alto Alentejo, numa zona do Alto Alentejo. Hum. É mais é, fácil. No me dê o anterior, para então é mais fácil entender galego que o português de São Miguel. É, é, de, depende, o Galego é muito parecido. Mas imagina, no outro dia ligou-me uma pessoa da TV Galiza, ligou-me para o telefone, uh -huh. uma menina da TV Galiza, Sim. e eu não percebi quase nada ela não fala como tu eu tive que lhe pedir para ela mandar um e-mail em sério? sim eu percebi ah. o que é que era ou seja, a conversa eu percebi agora, quando ela falava o que estava a dizer eu estava muito perdido então tipo uh, a tentar entender nada, já, para a próxima chamo o teu ok <risos> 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 vale, vale, vale isso é portanto, ela, isto é açoriano é uma coisa. São Miguel dos Açores, Ai. exatamente. Rápido oh, peixe. Rápido bem. peixe. É o cu do peixe, que é uma zona de Portugal. Olha, então, se não isso aí, é sempre uma coisa enorme, ruim, é que quando a gente tivemos um já ilhas aqui fora, coisa de três, quatro meses de viola da costa. Quando o moto estiver na naval, a gente já não voltava para trás ou para o Piedade, ou para Zouk, depois da ligada, ou para a Vila Franca. Mira, é que é que eu noto de acento francês uma coisa, coisa. É logo quando diz, é... é que me perdi. Pero fala assim como como em francês que único, é não sei como é coisa. Pero imagina-te. A petit couce. A petit couce. A petit couce. A petit couce. Ah, sí, Sim, percebe. Sim. Em Sim. termos de antral. Isso aí. É sempre. Uma coisa, uma coisa enorme, enorme, ruim. Enorme. enorme. É que, quando Covid. a gente tivermos já livros, aqui fora, coisa de três, quatro meses de viola da costa. Já quando o mal estiver arrebentando naval, a gente já não vai voltar para trás. Já me perdi. Já me perdi. Está para o Goan Listening para Inglês? Para a Vila Franca. É impossível dizer é. Não, não, dá, dá, dá. É muito difícil. termos de entrar isso aí. É sempre uma coisa enorme. Ruim para o pescador. Aqui, quando a gente teve lá as louras aqui fora, sabes, coisa sabes... três, 4 mil viés da costa, quando o mar tiver a arrebentar na barra, a gente já não vai voltar para trás. Ou para a doca de Ponta de Gado, ou para a Vila Franca. Mas, é, mas é difícil. É muito difícil. É difícil. Se me, é. se me pediras. Eh que, es que cando cando iba a escola non che puñan así inglés e tiñes que escribir o que entendías, os listenings. Sí. Pues si, pois se me fixeras un así destes, pero con el escribiría. Coisa luras, pero luras non, non non sabía que era un sitio. Tamén dou. No. Eu estaba pensando no, na, nas luras Si sí, no que estou con listening de, de inglés, pero sé que isto é para que... Intentas entender é, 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 quando está na segunda frase e dizes, vale. Mas logo é que me perdo um montão. É muito complicado. Mas até então, eu sou português. Isso aí é sempre uma coisa enorme ruim por pesca o por pescador. Porque é quando a gente já tivemos a aqui fora, coisa que já quatro meses de violência da costa? Quando o moto estiver arrebentando na barra, a gente já não vai voltar para trás. Ou para a Zouca, depois de da delegada, ou para... Para a Vila Franca. É que, mira, há da metade entendido. Logo um é, não, não só porque o português é, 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 tem um sotaque diferente, mas é também maneira de falar, como tu dizias há bocado de eu perguntar o comigo, ou comigo. Sim, sim. Ele também tem uma, uma, uma maneira de falar diferente do sim. que é normal em Portugal. Ele faz pausas. Em sítios onde um português corrente sim, não faria. Sim, sim. Por, portanto, é, é complicado. Até eu não, não tinha percebido o que é que ele estava a falar, até ver claro. escrito. Claro, é difícil, claro. é. É, é muito difícil. difícil. Sim, sim. É, é. A ver, é. A ver o, que, o que toca agora. Vamos com outro. Eu penso, pessoalmente, que o galego deveria ter mais horas, já que está em pior situação que o castelhano. Mas vamos falar agora disso, dentro de um pouco, quando falemos, por exemplo. Do médio de comunicação e de outros âmbitos, e reflexione é e, e pense como está a situação realmente, porque são coisas que um não repara até que não está aí e o vê. É. Este senhor é português, mas está a tentar falar galego. Porquê? Porque ele diz palavras em galego. Mas o sotaque é português. Ah? Acho eu. Posso estar enganado. Ele está ah. a falar galego. Está a falar galego. Mas eu acho que ele é português porque ele fala galego quando, como eu tento falar galego. Hum, interessante. Será? O que é que tu achas? Interessante. Eh, queres que volvamos a escoitar? E logo digo, que... Eu penso, persoalmente personalmente, que o galego debería ter máis horas, xa que está en peor situación que o castellano. Mas vamos falar agora disso, dentro de un pouco, cando falemos, por exemplo, dos medios de comunicación e doutros ámbitos, e reflexionedes e, e pensedes como está a situación realmente, porque son cousas que un non repara até que non está aí e o ve. Segues pensando mesmo? Sim. Vale, pois vou-te dizer. Diz. Diz-me, diz-me, diz-me. Porque dime. imagina, parece um galego forçado, não é natural, parece que tem que tem que é uma pessoa que está a tentar falar bem galego, mas sem ser galego. Pois vou te dicir, home, eu non sei quen fala, pero mm, estou 100% segura de que quen fala é galego. Pero non un galego cualquera. Ah. ah. <laughs> A ver, é que se tiño claro, aí, aí deu no clavo ese costas 10. Eh, Tu sabes o que é o reintegracionismo? Están todos aí acertando, vale, co reintegracionista. Non sabes o que é? No. Pois a ver, en Galicia hai eh, unha corrente minoritaria que, eh, bueno, hai xente que mm, ao falar é dicir, mm, quere eu xa che dixera que galego e portugués tiñan as mesmas raíces pois quere que non se perdan esas raíces quere que sigan bueno, que, que, que sigan sendo a, a mesma lingua e entón eh, a hora de escribir eh, esta xente intenta que sexa o máis parecido posible ao portugués pero eso apenas se percibe na fala porque, porque ao, ao final ca, cada un temos a nosa forma de falar eh, como moito, eu supen que era reintegracionista porque como moito notas palabras como comunicazón si sí. máis é dicir, máis é pero podes usar pero é o mesmo o que disso, mais. ele disse, disso foi muito português ah, non, non, non recordo pero que disso, digamos, é. que, digamos que hai pequenas cousinhas que se notan na fala pero sigue sendo galego, quero decir porque porque se vese que é galego. Donde máis se nota é na escrita. Quizais esta persoa che manda unha mensaxe, tú non vas saber se si é portugués ou é galego, porque mm, a xente que aposta por esta por esta por este, bueno, mm, liña mm, quere recuperar O, o, o é que é que se parece o máximo posible ao, ao portugués, a forma de escribir en portugués, sen renunciar á forma de falar. Sabes? Entón, eu notello por estas pequenas palabriñas, pero realmente na fala apenas se se percibe. Non sei se Tanto, eu penso persoalmente que o galego debería ter máis horas, xa que está en peor situación que o castellano Mas vamos falar agora diso. Falar agora pouco... Cando falemos, por exemplo, dos medios de comunicación e doutros ámbitos, é reflexionedes e eh pensedes como está a situación realmente, porque son cousas que un non repara até que non está aí e o ve. Comunicación é situación, diso é galego, é galego, é galego, o real Academia Galega. Mas dis lá. Diso. Como é que dis diso? Tu dis diso? El dis tisú. Eu pensei que fosse por causa disso, porque nós fechamos mais disso, hum. isto. Si, eu vou si, dizer, si. disso, isto é mais aberto e ele si, fecha si, si, tudo si, mais. Si. Por isso é que eu pensei que era, que era português a tentar falar galego. Eu, se tentasse falar si, galego, em, ele em verdade, falaria assim. Acho eu. Mim, é que é mais surpreendente o que eu disse, disseras, porque realmente. Hum, A ver, no, non é portugués porque eu, vamos, estou casi no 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 100% no no seguro de que, que, que é galego, pero ao final non ibas mal encaminhado en que aí algo pasaba co galego e co portugués. Así sí. que, bueno, é é interesante que percibiras iso. Iso, que eu penso, persoalmente, penso <laughs> que o galego debería ter aí está escrito. É, está escrito eh en galego reintegrado. Eu penso, okay. persoalmente, nós diríamos nós, refiro-me, eu que falo mh, co, co, galego, bueno, intento falar galego de Real Academia Galega personalmente e aí eles mm. dirían personalmente a xente que fale con galego reintegrado, que o galego debería escrito como de, de debería, ter máis horas, já nos, nos suscribiremos lo conxé, que está en pior vos dicides de si pior? pior, Oh. imagina, a primeira frase hum. está escrita em português até ao ponto tirando situação que cai a é situação a, o sim, sim. o é, resto é... está escrito em português mas vamos falar agora disso dentro de um pouco, quando falaremos quando falaremos dos médios de comunicação isto já está diferente, mas isto está quase escrito em português quase É que sabes o que eh, A ver, realmente O, o galego reintegrado eh, Hai moitas correntes Hai, pois, pues, cada persoa eh, Elixe unha forma de, de escribir E demais Pero, polo ata onde eu sei Hai dúas correntes maioritarias Unha que opta por escribir Por exemplo En vez de situasón Situasao, que sería como, como Tú escribirías 100% portugués. E logo outra corrente que en vez de a a a terminación ao, colle un, si tu son, corazón, comunicación, uh -huh. porque eh, entendo que respeta máis a fala, porque ao falar acaban un, sabes? Sí, Entonces sí, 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 hai claro. más máis correntes, pero as dúas principais son esas, a que opta por ao, na escrita e a que opta por un. E aí temos o galego da Real Academia Galega. Okay. Eu penso, persoalmente o que te estaba dicindo, que o galego debería, con B, ter máis, máis con acento, horas. Xa que, ese xa con X, nós non usamos o iota, está en peor situación cá ou que o castelán. Que, porque, é, é, realmente, claro, vos, tamén, vos castellano, claro. que castell... Castellano. castellano. Sim. Pa, nós diz... eu não sei como é que. O vou ser -se sincero, não sei, eu diria espanhol. Hum, vale, vale, vale. Para vale, mim vale. seria espanhol, mas deve ser, cast, se calhar, castelhano. Não sei, não sei mesmo. Eu, porque, vale, eu vale, quando uma pessoa vale. fala espanhol normal, diria espanhol. Vale, no, um, nós. Espanhol temos... normal não é que no, o galego não seja normal. É já, assim. já, não já, é isso, já. Não é isso, não é isso. É, pois é nós regimos castelhano, castelhan porque. é que castellano, castellano é un castellanismo. É, é, nós, sabes que no digo cho eu sempre o, um, o que intentamos é fuxir de castellanismos, porque sí, um, sí, ao final sí. estamos enchoupados de, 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 de palabras que non, non son galegas. E fai me gracia que a propia palabra castellano se xa un castellanismo. Porque sería castellano, é castellano, é castellano, é castellano. Pois, é. pois em Galego é castelão. castelão. Em Galego da Real Academia cá, te, cá temos o queijo, castelões. Já me disseram que havia um queijo, sim, sim, sim. Muito bom. <laughs> Quer dizer, eu não como queijo, mas as pessoas gostam. <laughs> não comes queijo e Só mozarela, assim. só mozarela. Ai, pois é muito do Eu não, gosto, não gosto do sabor a queijo. Nem das natas. Ai, não sabes o que dizes. Sei, não sei. Sabes não sabes o gosto. que dizes, Não, não. Vale, sigo lendo. Sí. Mais, pero, claro, é que é o que te dicía, que é unha fala, percibo que, que, é, que, que é reintegracionista, porque eu sempre digo pero, é como a min moita máis xente que, que, que fale o galego do, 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 do dicionario da Real Academia Galega. O máis tamén tamén se pode usar, porque máis é igual que pero, pero digamos que a min o máis relaciono eu Ca, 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 xente que fala galego reintegrado, sabes? Entón, por eso na fala percibo que que, que era reintegracionista, vaya. Uh -huh. e imos falar agora diso ves que diso é igual, bueno, no, no outro é con dous con pois, dous sexos. dixo, hmm. exacto. É... é logo, dentro dun pouco, cando, que, que, que el, quando. aí seria cando, conste que o tipo dixo cando, O que passa aqui teria que escrever quando? Quando? Sim. Quando falamos dos meios de comunicação. Pois, isso cai é diferente, que é meios de comunicação. Meios. Meios. Como as meias. É, mas é o feminino. Meio. Ah. Não, meios. É, é, o, é o masculino. Meios. meios. Isto é as meias dos do, do Vegeta e é os meios de comunicação. Nós temos os meios. Médios de comunicação. É de outro lado. Os, médios, os médios é a luz do carro. Mínimos, médios, máximos. As luzes? Sim. Sí. As luzes, quando vais à noite, sí. o que sí, é que sí, ligas? Sí. Os médios. A, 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 a luz, que podem ser as largas, ou, ou, ou as, as de posição, ou as cortas, que cortas não é, que será curtas. Não, Mas, quando vais de noite, em frente. Longas, longas curtas e médias. A Deve de ser mais. as médias, é os médios. Cá também é médios. Ah, médios. Vale, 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 E, vale. e o pisca-pisca. Pi, pi, pi. Os intermitentes. Pisca-pisca. Intermitente. Pisca. Cá é pisca, são os piscas. Os... os piscas. Pisca, pisca. Também é uma música. Pisca, pisca. Uau, são aqui, aqui são os intermitentes. Intermitentes, tem, tem, faz, faz, faz sentir. Tu sabes que em que, que Vigo também chamamos de pisca-pisca. Boa, é que isto que. Não, pisca-pisca não é do Kim, não é? É de outra, acho eu. Eu eh, tenho uns colegas que, que lhe chamam os piscas. É isso, é o pisca, é os piscas. Para isso o quê? É os piscas. Não, não ligas os piscas, que são os dois um é o p... é, pode dizer é o, é o bicho piscas. piscas. Pisca pisca é uma maneira de dizer. Ah, não, mas eu digo que é que não sei em verdade porque lhe chamam assim. São dois. Bom, bueno, eu toco numa banda, é, son... é um rapaz e uma rapaza. é Num momento, começaram a chamar o pisca, é a pisca, é o pisca, é a pisca, o pisca, é a pisca. É dia de Deus, eu não sei porque lhe chamam assim. Tenho eu eu... que perguntar, porque, porque somos pisca. Não, pisca é pisca, porque pisca um olho, estou a dizer aqui. Não, não tenho uma ideia. Bom, bueno, eu creio que é pisca. Tu chamas eu... piscar o olho? Fazer assim é piscar o olho? Eu digo que o chisco. De feito, eu defeito, nas... ou seja, bueno, nas fotos. Eu quando rio, chisco um olho. Encerro mais um que o outro. Sim, tenho um problema. Quando rio, assim. Ah, é, então, isso. tu és aquela pessoa que eu costumo ver no Instagram que, quando te, que as fotos são todas assim. Não é? Estou uhum. <laughs> <Tô> é. brincando. Estou <laughs> brincando. É que, é que, não é que, é quando me dá muita, muita, muita risa. De feito, eu tenho uma amiga que me arremeda a assim. Porque quando me dá muita risa, é, pecho. como todo el mundo, pecho ojos, Pero pecho más que otro. Yo me pongo muy, muy colorada, porque me pongo colorada por todo, pero cuando me río, pues también me pongo colorada. Es eh, hago eh, así. Pero no me río así, obviamente. No, soy una persona normal. Yo y no, está... yo fico con la boca para el lado, fico así. Sí. sí Así. Sí. Pois, mira, piscar non, non hai... Non existe... Bueno, non vai no dicionario da Real Academia Galega. Só vai en chiscar. Ok. Eh, chis, chiscar, choscar, chuscar. Chuscar. Tanta coisa. chuscar interpretaba que significaba outra cousa. Chuscar. O okay. Chuscar. o okay. quê? fazer o amor. Ai, ah, chuscar, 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 chuscar. mesmo, chuscar. Chuscar. Cá pode mira. dizer truca truca. Emos <laughs> fazer o truca truca. É o truca truca. <laughs> Ai a mosca, pera de verdade, pera que pesada é. Mas essa mosca é enorme, é para aí deste tamanho essa mosca. Porque já acerca a câmara, quer é protagonismo. <laughs> Quero ser famosa. É... Ai, que isto que é? Mm... Mais. Mais obras. Oh, ma... ah, si, sí, já sei o que é. En galego temos mais en acento é mais con acento. O mais Sim. en acento é o pero do que falávamos, que é o mesmo mais que pero. É mais con acento é un adverbio que é Um mais sí, o mais bonito, sim, o mais bonito, dá-me mais, mas dizem mais... igual, como é que dizes as duas? Mais, mais é mais, sim, sí, é igual, é igual. Mais é mais. Sim. Sí. Nós é mais Mas. Mas. É igual. Mas, não, não, o primeiro. Mas. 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 O é mais. Ah, mais. Mais. E o outro, mais. Ah, mais. Mais. Mais, mais. Mas, mais. Então, mais é pero. É. É mais, é mais bonito. É mais bonito. Sim, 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 sim. sim. Vale. Vale. É isso. vale. Logo, busquei, mas não havia mais. Busquei, mas não havia mais. Entendes o que significa? Entendes? Sim, Aí está. Sim. Há diferença entre o mais com acento e o mais sem acento. Busquei, pero não havia mais. busquei mas, diz... mas não havia mais. Busquei, mas não havia mais. Busquei, hum. mas não havia mais. Mas dizem igual, pois nós não. É procurei, mas não havia mais. Procurei, ma... mais... Mais. mas. Mas. Mas não havia mais. Exatamente. Mas. Mas? Procurei, é mais. mas não havia mais. Vale. Busquei, mas. Busquei, mas não havia. Busquei, mas não havia mais. Pois é, vocês usam igual. Sim. Sim, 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 sim. Sim, senhor. O que, que, que te parece isto que te contei? Porque, claro, tu não não sabias disto, do reintegracionismo. Do quê? Da borboleta? Não, estou ah. assim, igual, não. Não, que, que é interessante, não? Este, este último vídeo que escutamos. Eu não Por sabia exemplo, o que era isso. Boa... Do reintra... Reintagru... Reintegracionismo. Re... Isso, não sabia o que era. <laughs> não sabia o que era. Pois pois, mira, já aprendi-te uma coisa a mais. Já a mim, porque é são... muito interessante. São os, que... São os é galegos, são os galegos que... que querem reaproximar o português do galego. Sim, sí, sim, sí, exatamente, exatamente. Que é diferente do galego normalizado. Re... Reentra... Reente... Como é? Reintegra reintegracionismo. E normalismo. normalismo. São coisas diferentes. Sim, sí, claro, é, é, diferente. o, está a norma oficial, que é a norma da Real Academia Galega, que é o que, o que me toca a mim ensinar, não digo que eu. Sí. É o que se ensina na escola, tudo Por isso. Portanto, o R, A G é... Sí, Real Academia uh, Galega. G Real Academia Galega, ok. Que é a escola máxima da literatura sí. galega. Sim, sí, sí, exatamente. é okay. logo okay. está o reintegracionismo, que, que é isto, que, que se intenta aproximar de novo na, na, na escrita o, o galego e o português. Ok. É... Isso é muito giro. Não fazia ideia que havia sequer. Pois... Isso é giro. Pois Mas sim, imagina, sim. na escola, quando tu vais à escola, aprendes o quê? O, o RAG? Aprendes a da Real Academia Galega, sí. sí. Okay. Logo, na, na escola depende... Eu, por exemplo, non tuve, pero hai, hai institutos nos que tamén se ensina portugués. Non vas, non vas aprender o, o reintegracionismo, pero podes aprender portugués. Pero, bueno. okay. E vocês na escola têm português, não? É, é só... Eu, podes escolher, eu, escolher claro, ter. Podes, podes escolher. Eu não tuve Pero porque a mim não me davam a opção. Creio que, claro, teria que haver quem dera essa matéria, é juntar um grupo. Entendo que a mim não se me ofereceu porque é, não um é é, Imagina, se cá, tu cá no liceu, quando tens eh, 15, 16, 17, hum. 18 anos, nós cá temos o décimo, décimo primeiro e décimo segundo ano de escola. O com liceu. 15, com 15, 16, 17. Sim, 16, a 17, 18, ou 15, a 16, 17, depende vale, nós, do mês Nós que temos primeiro, segundo, terceiro e quarto da ESO, e logo, e com 17, 18 anos, 16, 17, 18, estamos em primeiro e em segundo de bacharelato. Ok, e aí pode escolher, nós cá podemos escolher ter espanhol, francês se escolhermos eh... letras ou então se escolhermos sí. ciências sí. química, física nesses, nesses anos que, que diz que para nós é o bacharelato é, é quando, quando escolhes para logo já ir à, à universidade é, é, podes escolher uma ou outra mas eu no instituto fui de ter já francês desde, creo que francês foi obrigatório obliga... primeiro, nos primeiros anos do instituto com 12, 13 anos é logo já o podias escolher ok nós cá temos o inglês, que é sempre obrigatório, sim, sim, nós e depois, depende da escola e da área, ciências ou literatura ou economia, podes escolher uma língua, que pode ser francês, pode ser espanhol ou assim ou então as outras áreas economia, física, química é, é tu que, tu que escolhiste para estudar os ah não, eu... tu ciências, claro eu fui ciências, fui ciências claro, claro, não, é que é. estava pensando que estudarás hum, arte dramática, pero não não, não, fui ciências eu fui por letras e gostaste? sim sí. ah, sí. hoje em <laughs> dia és uma professora <laughs> bueno, bueno, não, não, eu estudei jornalismo é É dicir, eu realmente para pa fazer o que eu fiz un podía fazer qualquer bacharelado, pero fun por letras porque De me que gustaba que... máis. Imos co último vídeo. Xeta. Ok. Está. Veña. Vamos, José Luis. Está tuvimos mala suerte que me dijeron que non nos vai interrogar la policía. Que nos vai interrogar el juez. Bueno, en pero... persona. A lo mejor nos toca a um juez que és bueno. Conoces tu algo? Não. E que Tampoco conheço Las canarias e dizem que existem. Isto são dois atores no palco teatro ou de comédia, stand-up comedy. Para é que falam? Falam espanhol. Otra vez, espera ahí, otra vez, otra vez. Vamos, José Luis. Hasta tuvimos mala suerte que me dijeron que no nos va a interrogar la policía, que nos va a interrogar el juez. Bueno, en pero... persona. A lo mejor no está que un juez que, que es bueno. ¿Conoces tú algo? No. Y que tampoco conozco las Canarias y dicen que existen. isto é castellano. Pois, pues efectivamente, están falando en castelán. O que pasa é que me sorprende, e ta razón que son, bueno, actores, si sí, agora xe digo quen son. É, eh, é, eh, fai mi gracia que, que digas que é castelán porque, si sí, realmente están falando castelán, pero é que están falando cun acento galego que flipas. Entón eu pensei que ibas dicir galego. No, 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 no. Y esto es castellano. ¿Cómo sabes que es castellano? ¿Por qué lo sabes? Tío, no soy, soy es, que, es que dentro. realmente hablan con, con mucho acento galego. Vamos Pero es que es el acento. Ya tuvimos mala suerte que me dijeron que no nos va a interrogar la policía. Me dijeron. Que nos va a interrogar el juez. El juez. En persona. A lo mejor no me está que un juez que, que es bueno. Bueno. conheces tu algo não? e que? tampouco conheço las Canárias e dizem que existem não é sei assim, não te sei dizer porquê mas não me sou a galego mas aí está para mim eu que sou português um, um, um castelhano falar com acento galego ou um galego falar com acento galego é, para mim, eu não, ainda não consigo distinguir o acento. Já, já, já. Perceba que as palavras que estão a falar não são. Sim, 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 mas tens toda a razão porque, porque é castelã. O que passa é que eu sei quem está falando, é, o que, que estão sei, falando, mais. e é castelã, com muito acento, mas okay. sim, okay. é castelã. E aí estão. É, efetivamente, como tu dizias, estavam atuando. están no programa de Land Rover, que é un programa da TVG que se emite os xoves, bueno, ahora están de vacacións, pero é os xoves pola noite, é un programa de humor, e están sí. pues, interpretando os gorrillas, o papel dos gorrillas, okay. que chaman así. Rumba, a romba, a romba coches. Causa os arrumadores. Tu dás a moedinha aos arrumadores? Arrumadores? Arrumadores. arrumadores. Os que arrumam os carros. Sim, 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 sim. Sim, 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 sim. Não, não tem carros, devia ser arruma carros, mas não é. É arrumadores. Já, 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 já. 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 Vale, nada, nada, nada. já já, vale, vale. Como é que dizes? Vocês vocês na Galiza dizem gorilas ou dizem arroba coches? Arroba coches. É que eu non... non eu a coches non, non dicía, vaya. Non... Estas son que os gorilas? Non, os gorilas é outra cousa. Son os gorilas. <laughs> os gorilas é, é iso. Non, eles son os gorrillas. Pero, Gorillas. pero... Gorillas. Okay. Pero nada, que eu nin... O sea, para mim os gorrillas son eles. Os, eu a coches na miña vida, pero eu non sei como lle digo a xente esta. O é o termo da Real Academia Galega. E gorrillas é castelán. Ah, gorillas gorrillas, ok. Sí, sí, gorriles. Goriles. Pois, mira, aprendi unha palabra nova porque eu non dicía rombocoches. A rombocoches. A é eh? vos, a Arrumadores. A Pois, creo que ese era o último vídeo. Estou guai, é? Estou guai. Olha, tens, que, tens é que tratar dos teus brilhos, estás super. Parece uma fada. Espera, espera, que é eu me aponho, que é Olha, Pois, lá de fada. Ai, a fada dos dentes. Que bela fada. Uma fada galega. Posso dizer que conheci uma fada galega? Olha, gira, é a fada dos dentes. Ai, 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 ai! Tu mia, é que tu mira que cachumangas. mangas é? Que cacho mangas? Eu não tenho essas mangas. Não, não. Espera, vou não. para dentro. Peraí. Vou tentar. A ver, a ver, ser a ver. Fada... Vou ser uma fada dos dentes também, espera Vale, minha. <laughs> Eu tenho as asas pequenas, tenho que vá mais. Ai, que guai, que guai. Somos fadas bueno pois pues, nada, vale. pois pues, não conseguem que o fundo parar de, de fazer estas coisas é, Assim que nada, a ver se si, a, a próxima quarta-feira. Mira, deixe aqui, Rodrigo era o melhor. É, uma forma era não me deu tão poder. Uma forma era nas TVG e na RTP partilhar programas ou apresentadores, mas primeiro deveríamos receber o sinal na Galiza, hehe. Pois, pois sim, tu que dizes, Rodrigo, Rodrigo. Eu acho que por mim está se bem. Ah, que sim. Sí. Ah. Ah, lá matou um mosquito. Por ti tu com a mim. Por mim está se eh, bem. tudo bem, tudo eu, bem. Eu digo sempre que sim, sim, sim. Isso, isso. isso, isso. Gosta de aventuras. E, eh, bueno. bueno pois pues nada, pois pues despediremos aquí. Que che parece? Pasache el ben hoxe. Hoxe estuvo moi interesante, eh? Pues o, de ver, o de ver os vídeos, estuvo guai. Olé, ah, a aí. Que asco. Límpate. Ai, <laughs> <tombo. Ay>, por favor. <laughs> eh, uh -huh. bueno, pois pues nada, pois pues vémonos se che parece a próxima semana pasa o ben descansa Acho, sí. tu tamén é eh, é eh, eh, nada e a xente que nos está vendo como sempre Ai, pero podo parar isto que me distrae o, o fondo este bueno, a xente que nos está vendo que outra vez graciñas por, por estar aí sempre e tamén por eso, por vernos os sábados que joe, ao final isto son dúas horas, eh? así que de verdade, moitas grazas porque jo, Que, que bem, verdade, Rodrigo? Que bem muito que lhe gusta a gente isto. Mesmo, mesmo. Eu quando vou ver um filme, se tiver mais do que uma hora e meia, adormeço. Portanto, olha. <risos> claro, foi, <laughs> mira. Muito bom mesmo, obrigado. É que, é obrigado. que bem a gente. Eu creio que te vão fazer uma estátua. Sim. Junta, como a minha bandeira. A gal... a... A metade, metade externo, metade Rodrigo ah, oh, pois sim sí. é que ponha, digo-te eu, apontamento lusófono, Bora. ai que guai <laughs> era giro, era giro <laughs> bueno, bom, pois nada, obrigado obrigada, eu também é, nada, passar de descansar de todos, passar de boa semana e vemos-nos, alunos, no retorno de eu, é o Mércoles, apontamento lusófono, a la março Tchau! <laughs>